Um dia, essa casa já foi habitada. Já morou pessoas nela. Essa casa é dos meus familiares, né, que morou aqui por muito tempo, muitos anos. E hoje ela se encontra assim, desabitada, desabrigada, deserta, sem ninguém, sem cuidados. Por que eu estou falando isso? Você vai entender. As frutas estão no mato. Como você pode ver, tudo abandonado. Mas hoje ela está vazia, totalmente vazia. Por que eu estou falando isso? A mesma coisa acontece com o nosso espírito, onde temos um espírito, um corpo que é a casa do espírito, mas nós não sabemos valorizar, dar a devida importância para o nosso espírito. E muitas das vezes, e esse espírito, ele fica assim, aquela casa ali, abandonada, deserta. Existem tantas coisas nesse mundo que damos valores e deixamos o principal em nós, o ser que é a nossa essência. Deixamos ele de lado para cuidar simplesmente do ser material. É como se deixássemos de cuidar do morador, que é o nosso espírito, é o morador. É como se você deixasse cuidar de você para cuidar de outras coisas. É como você deixasse o seu corpo abandonado, que é o morador desta casa, para cuidar de outras coisas, para cuidar de outra casa, para cuidar das tarefas diárias, né, buscar outras coisas, e deixasse, abandonasse esta casa, a ponto dela ficar assim. E essa casa, uma hora, ela não vai mais aguentar e ela vai cair, porque não tem mais ninguém cuidando dela. O nosso espírito é assim. Ele é o morador. Ele é o morador da nossa casa. E chega uma hora, se você não cuidar com muito carinho, esse corpo, ele não aguenta. Ele desmorona, porque o morador, ele cuida da casa. Essa é a função do morador, cuidar da casa. E quando você cuida, né, do morador, quando você cuida de você, você está cuidando também da sua casa. E é por isso que é preciso cuidar do morador. Por isso que é preciso cuidar do nosso espírito, que é o morador da nossa casa. Quando eu cuido dele, eu cuido desta casa,
Estamos presenciando aí muitas cenas da Marília Mendonça, que acabou sendo vítima de um cruel acidente, talvez porque ela não cuidou desta casa, talvez porque ela não deu os devidos cuidados e importância para esse morador, que é o seu espírito. Se ela desse mais importância para o seu espírito, talvez ela, hoje, a sua casa estivesse intacta e bem cuidada. O seu espírito é morador. Você, nós somos a casa. E tudo isso nós tiramos aqui para refletir. Para refletir quem somos nós. É isso? Tudo isso serve para a gente refletir um pouco na nossa vida. Se o nosso espírito é tão importante. Ele é importante, é o mais importante de nós. Toda dor, ela requer uma reflexão. Ela pede que a gente pare e que a gente reflita as circunstâncias. Tudo que nos leva por esse caminho aonde hoje nos encontramos. Será que estamos fazendo o certo? Muitos são os caminhos que nos conduz por esse mundo, mas poucos são os caminhos de sabedoria. Poucos são os caminhos que nos dá firmeza, que temos a certeza de estar seguro. E por mais que a dor ela nos rasgue por dentro, ela é capaz de nos trazer essa reflexão. Será que estamos no caminho certo? Nessa hora, na hora da perda de um ente querido, nós nos questionamos em muitas coisas. Perguntamos ao nosso Pai Altíssimo se Ele está realmente conosco. Muitos até duvidam da sua existência. Mas aqui, nesse canal, nessa nossa comunidade, eu trago sempre uma reflexão aonde você possa extrair as coisas que vai servir para você em alguma coisa. Aqui você pode extrair algo que vai te deixar forte neste momento. Eu sei que nesses momentos, muitos mesmos, se aproveitam desta hora, neste momento, para poder até tirar proveito da vida alheia. Assim como temos visto muitos colocando a Marília Mendonça como uma pessoa iluminada, como a sua mãe coloca, como uma pessoa que merecia e que veio aqui com um propósito
mas não sabemos se esse propósito foi interrompido ou se ele foi cumprido, mas nós sabemos de uma coisa: o propósito da vida continua. Eu tenho certeza que Marília Mendonça, quando digo Marília Mendonça, eu me refiro à sua essência. Essa essência vai continuar para sempre. Essa essência vai continuar para sempre. E a história que fica, o legado que fica, é para nossa reflexão, são para aqueles que ficou e que vai levar o nome Marília Mendonça para sempre, porque a essência, essa vai continuar para sempre. E eu tenho certeza absoluta que vai continuar existindo, como sempre foi, com um sorriso no rosto, alegre, espontânea, e fazendo tudo de uma forma diferenciada. Por mais que não sabemos se o destino ou até mesmo uma armadilha que a vida lhe preparou, isso vai ficar como história, como legado para todos, para todos. Quero dizer para toda a família, para os seus amigos, para todos aqueles que gostavam, que tinham um carinho especial por ela, que não parou aqui, tá? Vai continuar a história desse espírito, vai continuar, tá? Conforte os seus corações, porque ela vai continuar. Continue sorrindo, porque vai continuar. Não foi esse acidente que paralisou esse grande ser, que se chamou por esse tempo, esse curto tempo, Marília Mendonça. Esse ser vai continuar, e vai continuar brilhando ainda mais do que ela brilhou aqui. Tenham certeza disso. Eu fico, sabe, revoltado. Eu fico, sabe, em estado de choque quando eu vejo pessoas usando este momento para ganhar alguns likes, para tentar se promover de alguma forma. Que esses momentos sirva para a nossa reflexão, assim como a sua família vai tirar de tudo que eles viveram com ela como reflexão e vão levar para sempre como história, como legado. Que para todos nós, para todos nós, a nação brasileira, porque ela foi a filha do Brasil, afinal de contas, o nosso Pai Altíssimo escolheu ela como brasileira, e ela é filha do Brasil. Ela vai continuar levando a sua essência, o seu perfume para sempre, tá? Não se esqueça disso. Então esse vídeo foi para trazer essa reflexão. Se inscreva se você ainda não é inscrito. Faça a nossa família, nossa comunidade crescer. Eu te espero no próximo vídeo com mais um tema, com mais uma reflexão, com algo que venha nos acrescentar, multiplicar. E não com alguma coisa que venha fazer você diminuir. Eu prezo muito por isso. Que você cresça como ser humano. Esse é o meu desejo. Que o nosso Pai Altíssimo te abençoe agora e para todos sempre. E assim seja.